Fala, CryptoTraders! Começando mais um vídeo aqui no canal. E olha só, o Bitcoin quase no topo histórico. Falta muito pouco, faltam cerca de 2% para a gente bater no topo. Se bater o topo histórico nesse vídeo, a gente abre 3 horas de live. Tô brincando, vai que bate. Daqui a pouco a gente bate o topo histórico, eu tô lascado. Lembrando que do dia 22 ao dia 29 de março vai acontecer o evento O Plano Cripto. É um evento onde eu vou passar tudo que vocês precisam para dar os primeiros passos e operar de forma eficiente, técnica, segura, lucrativa, enfim. Vai ser uma chuva de informação para você fazer a sua inscrição e garantir a sua vaga. Clica nesse link aqui embaixo, no primeiro link. Clica, faz a sua inscrição, garanta a sua vaga e vamos lá. Evento 100% online e gratuito. Já de olho no Bitcoin agora, tempo gráfico de 4 horas é o Coringa. É o melhor tempo gráfico para a gente ficar observando nesse momento. Foi o que a gente falou ontem, ó. Topo, fundo ascendente, topo, fundo ascendente, topo, fundo ascendente. Topo, e a gente vai fazendo a tendência nítida de topos e fundos ascendentes. Ela é linda e vai ficar e ela deixará o Bitcoin extremamente saudável. Olha só como a gente segura não só a tendência, né? Você começa a juntar informações, tendência de alta no tempo gráfico de 4 horas, e o apoio do fundo ascendente é sempre a EMA 12 ou a EMA 26. Então, muitas pessoas que operam em tempos gráficos menores e não conseguem mapear, você fazer aquele translado entre os tempos gráficos, né? Você usar um. Olha só, se você está usando somente um tempo gráfico, você vê uns movimentos de queda com volume enorme, você fala: ah, agora o Bitcoin perdeu o suporte, o que que vai acontecer? Vai derreter, olha só, ah, o Bitcoin está caindo de novo. Mas, na verdade, só são bases de preços que estão sendo estabelecidas ao longo de uma tendência de alta em algum tempo gráfico maior. Para você formar bases de preço em tempos gráficos maiores, você precisa essencialmente perder suportes em tempos gráficos menores. E aí, se você operar, por exemplo, se eu estivesse operando somente no tempo gráfico de 1 hora, perdi o suporte. Muita gente acaba tomando um stop nessa região. Muita gente acaba perdendo o suporte anterior e tomando um stop. E, na verdade, você só está formando mais uma base de preço para continuar uma tendência que está extremamente saudável. Então, você navegar nos tempos gráficos e conseguir visualizar a figura como um todo vai mudar a forma como você opera. E eu vou ensinar isso no plano cripto. Link aqui embaixo. Então, de olho no 4 horas do Bitcoin, e assim que a gente perder a tendência do tempo gráfico de 4 horas, formar um pivô de baixa, a gente vai ter que fazer o quê? Zoom out, tempo gráfico maior, não, damos uma olhada no diário, e a gente vai ver que tem um topo, fundo ascendente, provavelmente um topo, um fundo ascendente e continuando a tendência. Ah, mas se o diário também perder essa tendência, olha só, topos e fundos, e o diário forma um fundo, topo descendente e inverte para baixo. Zoom out, olha no tempo gráfico semanal e aí a gente começa a esperar por um possível padrão. É improvável, tá? Mas a gente começa a esperar por um possível padrão de equilíbrio se o diário perder a tendência de alta. Eu acho extremamente improvável, mas a gente tem que saber mapear quais são as possibilidades nesse momento. Então você tem que estar preparado para tudo que vier. Se perder o suporte, sabe, olha, perder o suporte, a maior probabilidade de inverter. Assim, perdemos o suporte. Qual é a maior probabilidade agora? Perdemos o suporte no diário. A maior probabilidade é formar um fundo ascendente no semanal contra o fundo anterior, devido a todo esse movimento de alta. Eu acho improvável, mas caso perca o suporte no diário, temos que observar esse possível padrão. Então, tempo gráfico de 4 horas, quase no topo histórico. Acredito muito que a gente chegue lá. No Brasil, a gente já é Réveillon no Brasil, né? Já é topo histórico no Brasil. Nossa moeda não vale nada, o dólar está valorizando muito perante a nossa moeda. Então, o Bitcoin no Brasil já está no topo histórico. E uma ótima forma de você se proteger da inflação e do real brasileiro é estando em criptomoedas ou dolarizado. Então, continuando a análise, vocês pediram muito o IBIX. O que que está acontecendo com essa moeda que vocês tanto pedem? Nos comentários eram só sapos nesses comentários. E aqui temos no tempo gráfico diário inside bars. Olha só, a gente falou no último vídeo e vocês me martelaram porque a gente falou isso. Eu falei: olha só, maior probabilidade
de Weebix era formar um inside bars, porque ele criou um nível de preço muito grande. E aí criou um outro nível de preço muito grande, e aqui estamos no inside bars. A maior probabilidade é formar mais um. E aí vocês, os fanáticos, ficaram: você está louco, o Weebix vai para a lua. Enfim, vamos manter na técnica sem se apegar às moedas. A moeda subiu, lucramos, saímos e vamos para a próxima moeda. A gente não precisa ficar fanático dentro de uma moeda. Análise técnica e a gente corta quando atingir o nosso alvo. Continuando, a maior probabilidade então é um inside bars. E aí, se a gente der um zoom in no tempo gráfico de 4 horas, a gente vai ver o possível padrão de equilíbrio que falamos: topo, fundo ascendente, topo descendente, fundo ascendente, topo descendente, fundo ascendente. Essa é a maior probabilidade de Weebix nesse momento, até ter um rompimento. Claro, podemos romper para cima, mas a gente deve apertar. E aí, quando você romper a linha de resistência, temos espaço para ter uma continuidade de preço. Isso aqui é só um fôlego que a moeda está tendo, porque tivemos grandes volumes de compra ao longo do caminho, e aí agora estamos lateralizando com menos volume, criando um fôlego, enquanto os RSIs, os índices de força relativa, esfriam um pouco, e aí a moeda consegue respirar lateralizando mais um pouquinho. Então, a maior probabilidade para amanhã é ficar dentro desse padrão. A outra moeda muito pedida por vocês foi Vamos dar uma olhada em Dodge para ver. Dodge, a gente teve esse padrão de equilíbrio, olha só. A gente tem um fundo, topo, fundo ascendente, topo descendente, fundo ascendente. Olha o rompimento. Rompimentos de padrões de equilíbrio são muito bons para operar, e quanto mais extenso, é como se fosse um estilingue. Quanto mais você puxa, na hora que você solta esse estilingue, ele vai muito mais longe. Então, o ideal para a Weebix seria lateralizar ao máximo, para quando a gente soltar, ela ter essa estilingada e a gente entra com posições de scalp no rompimento. E no rompimento para cima, porque a tendência geral é para cima. Então, a Dodge manteve a tendência, agora inverteu para uma tendência de alta no diário: topo, fundo ascendente, pivô de alta, buscando um novo fundo ascendente. Pode ser aqui um bom ponto. Lembrando que Dodge no mensal a gente tem um inside bars, então a gente deve ficar lateralizando mais um pouco no mensal. Isso levaria alguns meses lateralizando, não meses, né? Algumas semanas a mais aí lateralizando. Não se esqueça, eu nunca sei para qual lado é para se inscrever, se é aqui, se é lá, mas enfim, inscreva-se no canal e deixe esse like, porque o like ajuda muito o canal. E o que vocês acharam da conta dos 100 dólares? Soltamos o episódio 2, onde eu me ferrei. Soltamos o episódio 2, onde eu me ferrei. Mas depois até que deu certo. Então, o episódio 2 está no ar. Comenta aqui o que vocês estão achando dessa série dos 100 dólares. E a gente vai continuar aí por mais 2 meses e meio, vendo onde conseguimos chegar com apenas 100 dólares. É para mostrar para a galera que está começando o passo a passo para a gente obter resultados. FTM, a gente tem um padrão de equilíbrio no FTM. Olha só, esse tipo de padrão de equilíbrio que eu gosto. A gente tem um fundo, topo descendente, fundo ascendente, topo descendente, provável fundo ascendente, topo descendente, e eu vou operar no rompimento. Meu alarme já está aqui. Eu vou gostar de operar no rompimento para cima. Para baixo eu não vou operar não, porque a tendência é de alta. E a gente tem algumas outras moedas. Isso é a maior probabilidade de Weebix, tá? É ficar dentro de um padrão de equilíbrio desse. Link também é a mesma coisa que Dodge. A gente, na verdade, não tinha um padrão de equilíbrio tão extenso, mas estamos em topos e fundos ascendentes. Mas uma bandeira vermelha é que a gente está rompendo o topo anterior, mas não está tendo continuidade de alta. A gente está devolvendo muito. A gente pode ter que dar o zoom out no semanal para buscar um padrão de equilíbrio no semanal. Eu falei isso ontem e estou repetindo agora. ADA eu fiz ontem. Qual foi a outra moeda que vocês pediram, meu Deus? CHZ, CHZ. No tempo gráfico de 4 horas, olha só, padrão de equilíbrio que rompeu para cima também. Padrões de equilíbrio em todos os lados. E padrão de equilíbrio é quando o preço explode para cima, e aí a gente tem um momento de respiro do preço. O preço tem que aliviar, esfriar os RSIs, acalmar para subir de novo. Então, ou cair, tá? Padrão de equilíbrio pode romper para cima ou para baixo. Então, fundo, topo descendente, fundo ascendente, topo descendente, fundo ascendente, rompemos a resistência. Olha só o momento de rompimento da resistência e o volume entrando confirmando esse rompimento.
provável continuidade de alta, e aqui a gente tem novamente um inside bars no 4 horas, rompendo para cima, aumenta a probabilidade de continuação, e quando você vê um inside bars, você dá um zoom in, você vê um possível padrão de equilíbrio. Então, podemos ver no topo, fundo ascendente, topo descendente, fundo ascendente, para manter dentro desse padrão. Por isso que você tem que navegar entre os tempos gráficos e ir destrinchando esse gráfico o máximo possível para você obter maior informação. Continuando, então, no tempo gráfico de 4 horas, continuidade de alta. No tempo gráfico diário, a gente formou uma bandeira de alta inside bars também. Olha só, inside bars para todo lado. Esses rompimentos de inside bars são muito interessantes. Rompemos o topo do candle anterior e tivemos a confirmação com o volume também. E isso aqui também é uma possível bandeira de alta. Continuação em CHZ e já está... Nossa, subiu muito CHZ, né? Subiu quase... 1000% em alguns dias, e muito cuidado com quem for comprar agora no FOMO, porque qualquer movimento de baixa para formar um fundo ascendente no tempo gráfico semanal, por exemplo, aqui, qualquer coisa que a gente vá formar um fundo ascendente saudável no tempo gráfico semanal, a gente pode ter uma retração na moeda aí de pelo menos 30%. Então, se você está entrando agora ainda mais alavancado, você pode ter a sua conta liquidada e nada mudou na tendência. A gente forma um fundo ascendente no semanal e tem uma continuação para cima e muita gente acaba sendo liquidado. Comenta aqui algumas moedas para eu fazer no próximo vídeo, sem mandar esses sapos doidos no comentário. E Litecoin, vocês reclamaram que eu não fiz Litecoin ontem. Litecoin está presa dentro da cunha do Litecoin contra Bitcoin. Olha só essa nossa grandiosa cunha descendente. Estamos indo testar o fundo dela de novo. E, geralmente, quando a gente testa esse fundo, tem um grande poder de compra em Litecoin contra Bitcoin para manter de volta dentro da cunha. Então, não tem muito o que fazer no Litecoin, apenas esperar. Enquanto isso, ela fica mais fraca do que o Bitcoin. O Bitcoin tende a subir mais. Aí você vê a Bitcoin valorizando 3,10%, Litecoin valorizando 0,48%. É porque Litecoin está perdendo força contra o Bitcoin por estar dentro de um padrão, que é um padrão onde o preço vai perdendo força, perdendo força, perdendo força, e geralmente explode para cima. É isso, galera. Boa noite para vocês e até a próxima.